Populações que tinham fugido para o mato durante o ataque terrorista na vila distrital de Palma, em Cabo Delgado, no dia 24 de março último, estão a regressar à vila. As forças de defesa e segurança de Moçambique recuperaram a vila de Palma. Há dois dias a vila está a voltar, poucos aos poucos, à tranquilidade. Estamos a tentar resgatar a população do mato onde todos tinham se refugiado, de forma todos a começar a regressar a casa e poder estabelecer a sua vida normal. A população regressa, mas não tem nada para comer em Palma, porque os terroristas saquearam quase tudo. Na cidade, neste momento, a grande preocupação da população é o que comer. Chegou em casa muito bem, mas o que comer? Entretanto, a população aproveita a levar os poucos alimentos que escaparam nos estabelecimentos comerciais durante o ataque e pilhagem. A destruição de edifícios públicos e privados é visível. Em alguns casos, a destruição foi mais severa nos edifícios de instituições do Estado, que incluem a Procuradoria da República. A residência oficial do administrador do distrito foi vandalizada e o inquilino não sabe ainda quando vai regressar à casa. É difícil, está destruída. Está destruída. Quando é que volta? As forças de defesa e segurança vai dizer algo. O porta-voz dos militares considera que o regresso da população à vila de Palma, refugiada no mato, é uma fase muito crítica. É crítica porque precisa de muita vigilância, muita atenção, muita ponderação por parte das forças que estão lá, no sentido de ir recebendo essa população, mas ao mesmo tempo ir fazendo a profilaxia para evitar que alguns elementos se aproveitem dessa situação e possam nos criar mais tarde problemas no terreno. Então, queríamos que isso acontecesse. Antes do ataque de 24 de março, a vila distrital de Palma tinha pouco mais de 60 mil habitantes, alguns dos quais vindos de outros distritos ameaçados por terroristas em Cabo Delgado, porque Palma era considerado o mais seguro por estar próximo dos projetos multimilionários de exploração de gás. Pelo menos 3 mil pessoas fugiram de Palma e chegaram à cidade de Pemba, capital provincial, na sequência do ataque recente. As forças de defesa e segurança garantem que a estrada ligando a vila de Palma e Afuns, epicentro de projetos de gás, poderá ser reaberta ao tráfego nos próximos dias. O aeroporto local está sob o controle dos militares do governo moçambicano.